Fala pessoal, tudo jóia? Gente, novamente de volta no canal, trazendo para vocês de forma exclusiva todas as novidades do Corinthians. E vamos iniciar falando aí do técnico Ramon Dias preparando o time para enfrentar o Criciúma na terça-feira. Mas antes, eu quero dar uma ênfase aqui, dar uma sublinhada, é sobre o mercadão da bola do Corinthians. Corinthians que está aí em busca de fazer grandes contratações, contratações essa impactante, contratações essa de peso, como o Corinthians já contratou alguns jogadores que não são com essa visibilidade toda, por exemplo, Alex Santana, Hugo Souza, André Ramalho, entre outros jogadores. E Corinthians promete aí uma grande contratação, seja uma ou duas, mas porém vai contratar aí bons jogadores para chegar. E dessa vez o Corinthians está mirando aí o jogador argentino aí, Matheus Sanabria, que joga no Lanús, timão que era o atleta por empréstimo, e fez uma oferta aí de 200 mil dólares, com opção de compra. Porém, o Lanús acabou soltando uma nota, dizendo que o seguinte, que aceita vender por 2 milhões e meio de dólares, por 50% do jogador. E essa notícia é quentinha e exclusiva, estou trazendo para vocês aqui no canal. Se o Corinthians pagou no Mateuzinho, uma reflexão para nós que somos corintianos. Se o Corinthians pagou no Mateuzinho e no Pedro Raul quase 50 milhões de reais, por que o Corinthians não pode pagar os 2 milhões e meio de dólares aí no Sanabria? Porque o Pedro Raul no Corinthians, ele, durante o período do contrato, ele vai custar uma bagatela de quase 70 milhões no Corinthians. Tendo em vista que o atacante ganha 700, um pouco mais de 700 mil mensais. E não joga nada. Então o Corinthians, que acabou gastando quase 130 milhões de reforço, acabou investindo de forma errada. Porque esses jogadores, na maioria que o Corinthians trouxe, não deram resultado. Por exemplo, Mateuzinho não tem qualidade técnica para jogar no Corinthians. Pedro Raul não tem qualidade técnica para vestir a camisa do Corinthians e ser um atacante. Então o Corinthians errou muito e precisa acertar agora. E esse jovem aí, o Sanabria, ele tem apenas 20 anos. E já é um pedido aí do novo técnico corintiano Ramon Dias, que tem, o professor tem o objetivo de fazer um time mais, com mais raça, com mais, um time mais determinado, um time mais garra, né? E esse perfil aí é o perfil argentino, né? Então, as características aí do Sanabria é uma característica muito boa. Ele joga no lado do campo, né? Tem boas decisões corretas, né? Sabe bater bem pro gol, consegue fazer jogada trabalhada, é veloz. Então, ele tem várias características que se encaixaria muito bem no Corinthians, tendo em vista que o Wesley hoje tem tomadas de decisões erradas, construções erradas. Às vezes ele balança para um lado, balança para o outro, mas a jogada não sai de forma mais, né? Uma jogada mais aguda, uma jogada que chega a gol. Isso aconteceu contra o Fluminense, não aconteceu mais. Então o Wesley tem muita dificuldade de ter uma construção na jogada de forma efetiva, que chega e faça o gol. Corinthians, a negociação aí com o Mário Balotelli esfriou. Esfriou por quê? Porque o jogador já tinha as tratativas com Augusto Melo de forma... estabeleceu um acordo com Augusto Melo, né? Mas só de forma verbal, né? Que era 1,5 milhão de salário por mês, mais 500 mil, né, de luva. Mas desde que Augusto Melo acabou sofrendo aí pressão, né, pela oposição, né, Augusto Melo tirou um pouco o pé, porque vem sendo muito pressionado pelos integrantes aí do Conselho Deliberativo, né? Principalmente os conselheiros vitalício, que são aqueles que apoiam. Então essas pessoas, elas podem evitar aí o Augusto Melo de sofrer um impeachment,
Por isso que Augusto Melo tirou o pé nessa contratação do Mário Balotelli. Tem mais, e dentro do departamento de futebol do Corinthians, quase ninguém morria de amores por contratar aí o Mário Balotelli. É, por exemplo, Fabinho Soldado era contrário à contratação. O técnico Ramon Dias acabou deixando claro que tem outras prioridades em relação a reforços. Então, parte da torcida apoiava essa contratação e outra parte não. Então, o Balotelli, que vai completar aí no final do ano 34 anos, então ele gostou, né, dessa possibilidade de vir jogar no Brasil, jogar no Corinthians. Que por causa, se ele fizesse uma boa temporada aqui no Corinthians, ele poderia voltar aí à seleção italiana. Então o Balotelli achou esse negócio muito pertinente, mas devido ao Augusto Melo ter sofrido várias pressões, ele desistiu da contratação do Mário Balotelli. Gente, só para completar aí o vídeo sobre o Corinthians, eu quero dar uma ênfase aqui na importância de dizer para vocês que o Timão também, né, tentou aí o atacante uruguaio Brian Rodrigues. Corinthians, só que essa contratação junto ao América do México, né, foi recusada. Porque a proposta do Corinthians era de 3 milhões de dólares. Porém, o América quer no mínimo 6 milhões de dólares para começar a conversa. Então, só para dar um detalhe aí, que o Corinthians ficou muito difícil e distante, assim como o Balotelli, Bayer Rodrigues também ficou distante. Timão, que está se preparando aí para o confronto terça-feira contra o Criciúma na Neoquímica Arena, continua na expectativa de chegar aí nome de peso, nome impactante. Mas será que vai chegar? Eu acho muito difícil, porque o Corinthians é um time muito endividado, deve aí cerca de 2 milhões de reais para fazer grandes contratações. Hoje você precisa desembolsar muito, porque o mercado está muito inflacionado, qualquer jogador está custando muito, salário muito alto. Então as tratativas para você ter um grande jogador está muito difícil. Corinthians, que gastou muito dinheiro, acabou perdendo patrocínio, acabou sofrendo alguns processos na justiça, acabou aí nessa última sexta-feira quitando aí direito de mais salário, né? De jogador que estava atrasado, segundo o Corinthians, acabou quitando. Então o Corinthians precisa de fazer excelente negócio, porque esse time, do jeito que tá, a chance de ser rebaixado esse ano, ela é 95%. Não adianta trocar treinador. O Corinthians já trocou 3 treinadores num período muito curto do presidente Augusto Melo, que são de 6 meses. Já tirou o Mano, já tirou o Antônio Oliveira e agora contratou o Ramon Dias. Se Ramon Dias perder 4, 5 partidas, ele também cai. Ele cai, porque é cultura do futebol brasileiro. Não tem uma estabilidade. O presidente, o diretor, joga para a torcida. Então não dá para trocar o time, troca o treinador. Desculpa. O problema do Corinthians não é só treinador. O problema do Corinthians é jogadores, um dos piores elencos de toda a história do Corinthians, um elenco cansado, desanimado, um elenco que não tem qualidade técnica, não tem uma jogada de criação, não faz uma triangulação. Então você assistir o jogo do Corinthians é quase que uma perda de tempo, porque a gente passa raiva o tempo todo, você não vê uma construção de jogada. Corinthians perdeu para o Cruzeiro de 3-0, poderia ter tomado 6. Perdeu o Vasco de 2-0, poderia ter perdido de 4. Você não vê o Matheus Donelli? Acho que ainda não está preparado para ser o titular do gol do Corinthians. Porém, jogar com 2 laterais que não marca, 2 laterais totalmente inqualificados, uma defesa que é uma peneira. Então, não tem como você culpar um goleiro de 22 anos por tudo que acontece no campo. Acho que os gols que ele tomou contra o Cruzeiro e o Vasco da Gama foram bolas defensáveis. Porém, eu não posso
colocar a culpa nesse goleiro. Eu preciso colocar a culpa no elenco, mas sobretudo na diretoria, porque é omissa, é irresponsável, é uma diretoria amadora. Um dos piores presidentes da história. Se o Augusto Melo não mudar, ele vai tomar o poste de Duílio Monteiro Alves, que foi considerado, é considerado o pior presidente da história do Corinthians. Não conseguiu ganhar um título. E Augusto Melo está lutando bravamente para tomar esse posto de Duílio Monteiro Alves, que ele pode entrar na história de pior presidente do Corinthians. Gente, e aí? O que vocês acham? Essas contratações que o Corinthians está sondando aí, essas contratações que já chegaram, são contratações para chegar e mudar a história do Corinthians? Use espaço para fazer aqui sua previsão. Não esqueça de deixar um like, se inscrever no canal, ativar as notificações, que a gente se encontra por aqui todos os dias. Abraço, tchau!